Ah, eu tenho mais SD aqui. Nossa, pior. Ai, quase um card de dano. Ah! Morri. Vocês são muito burros, mano. Que isso? Nossa, sugou todo o tamo. Nossa, mano, foi HS, velho. Ué, morri também. Eu falei para fazer Duke, não confiou em mim? Nossa. Caralho. Cancela esses boys aí, vamos. Porra é essa? Caralho, foi isso? Caralho. Mano, eu botei fé, não entendi nada. Caralho. Ai, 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 ai. Vou te dar um tempo. Como é que tu vai me ensinar esse controle a jogar? Não é ruim, tá ligado? Calma, pô, tu fica tranquilo. Tu não entra na onda desses caras aí, não. Isso. Fica tranquilo. Tinha um monte de meio que eu peguei várias BP de 25 anos e de outra lá que ficou mudando. Eu troquei uma change pela bola. Ai, deu merda, hein? Vai subindo, vai subindo. Sobe lá, sobe. Fica no canto ali, no buraco, vai. Vai, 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 vai. Passa. Aí, fica aí. Segura aí. Ai! Ah! Sei, mana! Segura. Eu também. Como? Ai, ai! Taquei o OCD em você. Ai! Vou morrer. Segura. Ai, mano, eu vou morrer. Emoção, né? Dash nas spells, bota aí a opacidade nas spells aí, mano, pros caras ficarem felizes. Acho por isso. Vamos melhorar o cliente ali, botar uns FPS a mais. Tô sem backpack, ó, velho. Tô sem backpack. Foi mal, tô sem backpack. Eu vou lá buscar rapidão. É, mano, meu Deus, o cara entrou. O cara foi pra antes sem a BP, velho. Por outro. Pai, o olho dele que vem. Eu vou te falar uma coisa, velho. Eu sou muito bom nesse jogo. Porque. Morreu! Rapaz, tá um grama aí. Eu tava negativado, isso é um bagulho. Eu sou muito bom. Ei, mano, os bichos não. Vixe, já se inscreve no canal! Se inscreve no canal! Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Moremo. Morri. Vagabundo é foda, moleque. Na moral, brasileiro é um bicho filho da puta. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas TV Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril. Então, corre lá, participe. O link vai estar na descrição. E boa sorte. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Baiac?
O Aquiliote roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Oi, eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. Give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Bate aí. Que dá, bate aí então, viado. Ah, aí. Nós estamos te gastando, Satani. Vocês estão com 5 também? Ou não? Não, tô com 2. Eu vou boostar, viu? Que eu tô sentindo. Tô sentindo a bag. Vou boostar também. Nem sobe a arma, nem precisa. É. Mago. Tu ganhou ativement do que? Eu também não entendi, não, velho. Boa pergunta. Soulmender. Que porra é Soulmender? Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.